Oi, gente, vamos falar hoje sobre os sucos termogênicos? Para que serve o suco termogênico? Claro, ele ajuda a queimar as calorias, ajuda no emagrecimento e a gente vai falar um pouquinho sobre isso. Eu vou dar algumas dicas para vocês. Vamos dar uma receitinha aqui do suco, como que você pode fazer esse suco termogênico, como que ele vai te ajudar a emagrecer, tá? Até os horários que a gente pode fazer a tomada do suco. Fica aqui comigo até o final, anota direitinho, tá? E uma coisa que eu queria pedir, deixa a curtida no vídeo, se inscreva no canal, que é bem importante. Eu tô sempre aqui pedindo para vocês se inscreverem, assim vocês me ajudam a crescer cada vez mais. E assim a gente também manda lá aviso pro YouTube, olha, o pessoal tá gostando dos vídeos, hein? Vamos produzir mais, cada vez mais aqui para vocês, tá bom? Vamos começar então a falar um pouquinho dos termogênicos. O que o termogênico faz, né? O próprio nome já diz, termogênico, então ele aquece. É uma coisa que ela vai aquecer e vai estimular o metabolismo para queima de caloria. Então, quando ele faz a queima da caloria, a gente consegue ali ter uma perda de peso. A gente consegue sim manter ali o peso, fazer um equilíbrio, né? Tanto na gordura do corpo que está em excesso, quanto ali na própria alimentação. Até para a alimentação ele é bom. Por quê? Porque ele vai ajudar também a gente a queimar as calorias daquilo que a gente come, por conta dele ser um suco termogênico. E aí, quais são os alimentos termogênicos, né? O gengibre, ele é o número um em termogênico. Além disso, ele é anti-inflamatório e ele é diurético. Gengibre é bom, gente, é bom para muita coisa. Você pode fazer ele no suco, mas você pode também fazer um chá de gengibre. Então você tem duas opções aí para utilizar. À noite é muito bom tomar o gengibre em chá. E durante o dia você coloca ele junto com o suco de laranja, junto com o suco de outras frutas. A laranja, ela não é tão boa para você tomar quando você quer emagrecer. Então a gente toma, mas não seria a função dela, não seria para emagrecer, né? Ela já seria mais para vitamina C, porque é antioxidante, entre outras coisas. A gente sabe também que um poderoso antioxidante, que ele é rico em minerais e ferro, e ele tem também potássio, magnésio e fibra, e a gente concilia ele com o gengibre, e ele vai dar esse efeito termogênico muito bom, além de trazer saciedade, a beterraba. A beterraba é fantástica, é formidável para que a gente faça esse nosso suco termogênico. A laranja, como eu já disse, ela é rica em vitamina A, B, C, E. Ela também tem os minerais, tem ferro, tem zinco, tem cálcio. Ela tem também potássio, magnésio. Só que a laranja a gente tem que tomar cuidado para não tomar em grande quantidade, porque a gente utiliza sim e aproveita as vitaminas que ela tem. Porém, em grande quantidade ela não vai ter tanto benefício ali a nosso favor. E agora vamos anotar a nossa receita. Lembrando que é para tomar o suco sem açúcar. Não vale pôr açúcar no suco, tá bom? A gente vai precisar de 2 copos. Ou se não, 250 ml do suco da laranja. Então você espreme a laranja, colocou ali 250 ml. Meia beterraba, daquela pequena, né? Corta ali, tira a casca da beterraba crua e corta ela no meio, meia beterraba. Você vai precisar de um pedaço ou ali 2 ou 3 rodelinhas do gengibre. Corta fininha, porque aí quando você colocar para bater no liquidificador, ela vai bater super bem. Se você tiver a centrífuga e fizer na centrífuga, é melhor ainda, porque aí você consegue extrair bem a propriedade do gengibre. Um galinho da salsinha, que a salsinha também é diurética e ela também ajuda muito, ela também é termogênica. 2 folhas de couve.
Gente, isso aqui é maravilhoso. É um suco assim que ele vai te ajudar em vários aspectos, não somente para emagrecer. Mas se você conseguir, por exemplo, à noite tomar um suco desse e não jantar, por exemplo, trocar uma refeição por um suco desse, você consegue emagrecer ainda mais e consegue assim resultado. Além de proteger você contra a imunidade, né? Tá trazendo ali um fortalecimento para sua imunidade. É muito, muito, muito bom mesmo. Por isso que eu queria deixar aqui para vocês essa receitinha desse suco, que vale muito a pena, que é muito bom para nossa saúde, e a gente tem que aproveitar, né, e fazer mesmo, ter ali várias opções que a gente possa fazer sempre. Por isso que eu sempre deixo alguns suquinhos para você. Tô com umas ideias aqui também de uma hora começar a fazer umas receitas, montar uns pratinhos, fazer umas coisas legais. Se vocês quiserem que eu faça isso, fala aqui no comentário e deixa aqui, porque aí depois eu vou mudar esse cenário e a gente transforma tudo isso em outra forma para fazer tudo passo a passo do jeitinho que vocês merecem. Se vocês quiserem, eu faço para vocês, mas tem que me dizer aqui no comentário, tá bom? Aí vocês me avisam, deixa já a curtida no vídeo e sempre que puderem, manda aqui sugestões que são sempre bem-vindas. Agradeço, façam um suquinho, me conta depois se vocês estão tomando e fiquem com Deus até o próximo vídeo.